what's so great about a conference like FIRE and a company like Hotmart is it brings lots of people together. It brings a community together to talk, to coalesce, and to really build engagement around these key issues. A gente sabe que a diversidade de pessoas, de pensamentos, faz com que a inovação seja muito mais efetiva. O nível também do network aqui é muito forte. É bem diferente o networking daqui com outros eventos. E acho que a experiência do FIRE fala por si própria, sabe? O carinho que vocês têm com cada uma das pessoas. I think it's really good news that there is such diversity in events like this and that there is the opportunity for people who are not in this area to learn about the latest advances. Nossa, estou impressionado. O evento foi tá indo muito bem, muito bem organizado, palestrante, a qualidade dos palestrantes está realmente impressionante. Vejo que esse é um evento também muito democrático, ao mesmo tempo que é muito qualificado. Essa questão do Palco Academy com o palco principal, ajuda muito a gente ter diversas pessoas em níveis diferentes, ao mesmo tempo todos comungando e trocando experiências, né? Conhecer uma série de pessoas novas, trocamos experiências, trocamos cartões e já saí ansioso esperando o FIRE do ano que vem. Surpreendente, que assim, hipnotizado com tanta coisa boa, com tanta novidade do mercado. É muito bom estar adaptado às tendências, você está vendo não só o que está acontecendo agora, mas o que vai acontecer lá na frente. Eu acho que o FIRE conecta. Empreendedor que é conectado resolve mais problemas. É o principal evento hoje no Brasil. A programação é muito interessante, eu acho que ela vai desde de um aspecto mais pop, cultural, até um aspecto de negócio. Cara, esse evento é muito bem organizado, assim, é acima da média, é tudo muito bem feito, todo mundo sendo muito bem tratado. The mix of people talking about marketing and traffic and conversions as well as major brands, you need all of that to truly succeed online, and I love how they integrated that all together. É muito bacana, acho que até como proposta de evento, que quando você cobre disruptura e tudo isso, você fazer num outro centro. Então, se você estiver em Belo Horizonte, não precisa mais de Rio, São Paulo. Aonde você está conectado. Eu gosto muito da energia do FIRE, porque a gente não ouve falar em crise, não ouve falar em problema. A gente vê as pessoas olhando para frente. Mais uma vez, a gente conseguiu entregar, a galera tá saindo aqui maluca. E só foi possível por causa da equipe de novo. Deu muito certo, todo mundo feliz. E 2018 tem mais, gente. Obrigado. We'll be right back.